Eleição Parlamentar 2023, UNDP e esse projeto cordial retam fundos do governo do Japão para suportar a renovação da escritora estaria e o município Rito, Dili, Aileu, Ainaro, Balcão, Bobonaro, Nikisã, Nolautem. Eleição inclusiva é essencial Tebes a tu atinge governação democrática. UNDP suporta a reabilitação do edifício STAI até assegura acessibilidade para hemodeficiência. Nossa estrutura resistência para desastre inclui resiliência para COVID-19. O governo do Japão apoia o serviço de renovação escritório estaniano Hamutuk Hitu Iha Nasan de Rufusi Cooperação Opnudo no órgão gestão eleitoral. A espera katak renovação escritório estaniano é pede sai acessível riutam ba ima hototu no sei utiliza didiak ba preparação no implementação eleição tu ima no iha futuro. Tu era hauni hare o programa ira nebe indi pi halo halo renovação ba minha edifício ni amihare capaz de tebes. Liu hare baharis fating, feton yang ketak, man yang ketak, ami asesu hodiak, bi mos fasilita tebe sami how hetan visita hodi mai hare direita accessibility ha stai ebe ma ramba bo asesu bai ha lara no asesu bahari spati no asesu ramba fasilima espera kata idane bele afasilona malu kusin sira bele asesu. Eleição é importante também, eleição é maka a fundação da democracia em União. Então, está tendo que a eleição democrática não é maka acontece em Tenerain, também retamos apoio russi a parte sira hoje. Liliu, russi em Tenerinha, governo do Japão, li russi UNDP, não é maka suporta teves a STAE. Eleição parlamentar realiza e garoron Luanul Lezing Ida, Furamayu Tinan. A mi promove eleição inclusivo, no informativo e ha Timor-Leste, atu la husik, ema ida e ha kotok. Ba bota.